Ele tem 52 anos, é consultor de comunicação e é também vice-presidente da Causa Real e da Real Associação de Lisboa. Monárquico por convicção, tradição que, aliás, também vem de família. João Távora é o convidado de hoje. Da instituição, considero que os portugueses são privilegiados por terem uma família real, uma casa real, com geração, uma casa real com uma sobriedade e com uma dignidade raras. E é também um privilégio dos portugueses termos esta linha dinástica absolutamente clara e unanimemente aceite. E é um património que todos nós devemos orgulhar. E no fundo lutar por ele, dar-lhe mais visibilidade, dar-lhe mais apoio, dar-lhe mais carinho, neste caso, hoje, neste dia de festa, ao nosso príncipe da Beira, que faz 18 anos, atinge a maioridade e no fundo é a esperança para um novo futuro, vai ser o chefe da Casa Real que prevalecerá no tempo dos nossos netos, dos nossos filhos. É uma linha de continuidade que há que nos orgulhar e que temos que encarinhar. Bom, eu tenho algumas dúvidas que a monarquia resolva a situação de crise que vivemos, resolvesse alguma coisa. Aliás, penso até que numa situação como a atual, seria um pouco perverso a instauração da monarquia, uma situação herdada deste género. Temos muitas décadas de desmandos, de pouco juízo, de pouca perseverança, e neste momento o regime passa por uma crise que obviamente também é potenciada pela crise económica. As instituições estão extremamente descredibilizadas e não julgo que neste momento que a chefia de Estado fosse resolver o problema de fundo que Portugal tem. Acredito que se tivéssemos uma monarquia, poderia o regime, na sua essência, também mais, como comprovam os países, alguns países, a maior parte dos países monárquicos na Europa, que se defenderam de alguma forma melhor porque possuem instituições mais consolidadas e por isso mesmo preservam a chefia de Estado hereditária nesse modelo, porque é um modelo cultural, que é um modelo civilizado. Acredito que esses países se defenderam melhor de alguns desmandos que nos trouxeram a esta crise que é internacional, que é mundial e que Portugal infelizmente sofre com muito mais força. Sinceramente, infelizmente, penso que não. Penso que têm sido feitos esforços meritórios. Enfim, eu tenho participado em alguns deles, portanto, não gostaria de algo a elogiar-me, mas tenho consciência que têm sido fortes investimentos nesse sentido, da própria reorganização da Causa Real, das associações, a própria TV Monarquia é um exemplo disso, mas penso que continuamos a não chegar tenho a certeza que continuamos a não chegar ao grosso da população portuguesa. Esse é um problema muito mais de fundo. Acho importante que este caminho se mantenha, que as pessoas que neste momento dão aquilo que têm e que não têm pela visibilidade da Causa Real, acho importante que se mantenham esses esforços, mas tenho absoluta consciência que são extremamente precário e insuficientes esses esforços de comunicação.
A nossa causa não possui aquela, enfim, não possuímos aquele atrativo como tem os partidos políticos que, enfim, que aspiram ao poder e à governança dos bens económicos do nosso país, e por isso a nossa causa também não atrai investimento normalmente os patrocínios dos da participação, enfim, das entidades, das empresas, das corporações que normalmente colaboram, que patrocinam os grupos políticos em Portugal. A causa real está muito fora dessa luta política. Era importante colocar a luta política como principal foco da causa real. É um caminho muito estreito, muito exigente, porque obriga a uma enorme seleção das causas, uma imparcialidade que, no fundo, a causa real, como não é partidária, como não é faccionária, obriga-nos a uma posição muito, que seja muito inteligente. O caminho não é fácil, nesse sentido, há muito que fazer, há que atrair as pessoas que marcam, as pessoas que influenciam em Portugal, e enfim, esperemos que no futuro tenhamos melhores dias para a nossa visibilidade e para a nossa causa. Pois, eu penso que justamente está aí. Eu acho que a monarquia existe em Portugal. Contrariamente, há uma questão formal de termos uma monarquia, temos o chefe de Estado, o chefe de Estado monárquico, que de facto nós temos, do ponto de vista constitucional, mas temos uma família real, temos o chefe da Casa Real, o Sr. João Duarte, o Duque de Bragança. Esse é o património que temos, é a instituição que temos, o lugar que está ocupado, e é na promoção, da visibilidade e prestígio da Casa Real Portuguesa que nós temos que trabalhar. Quanto mais eu recuso-me a pensar que a questão está num objetivo concreto de instaurar a monarquia, obviamente que era muito importante. Esse será, em última análise, o grande objetivo do meu trabalho, do nosso trabalho, da nossa luta, mas penso que, acima de tudo, está em manter em lugar de dignidade, de visibilidade, a Casa Real que nós temos, para que os portugueses tenham, para que os portugueses usufruam desta noção de continuidade, desta noção de pertença a uma nação que também é feita por, foi feita pelos reis, que nos transpõe do passado para o futuro, através também da família real, e que é um grande sinal de civilidade, de civilização, e que nós devemos acarinhar e manter todo o apoio. A luta pelo referendo, eu penso que é um argumento importante, mas temos que ter atenção que um referendo desse tipo pode ser pernicioso. Porque um referendo do regime, como é legítimo que nós exijamos, tem que ter uma preparação, uma longa preparação. Os portugueses, ao fim de 100 anos de República, ao fim de 100 anos de propaganda, de mentira, de utilização da história para denegrir, enfim, todo o passado que nos conduz a sermos aquilo que somos hoje, e temos de nos orgulhar de ser portugueses, porque não é possível caminharmos para lado nenhum em constante autofagia. Penso que essa preparação dos portugueses
necessita de muito tempo e precisa de meios que nós não temos neste momento para fazer chegar a mensagem. Voltamos àquela questão inicial, nós não temos forma neste momento e não nos chegava um ano de preparação para fazer chegar a mensagem, para cultivar as pessoas nos valores que tem a chefia de Estado monárquica, dos valores e da importância daquilo que representa para um país com 900 anos de história, possuir uma chefia de Estado real. Penso que é de alguma forma mal pensado com aquilo que eu tenho lido, está mal projetado esta reforma ortográfica, que traz imensos equívocos à língua portuguesa e que, contrariamente ao que diz a propaganda, não nos vai trazer a harmonização que pretendida com os países de língua oficial portuguesa. Tenho pena que não haja mais ponderação. Tenho pena que não haja uma reforma, e se o acordo ortográfico é inevitável, eu penso que é urgente uma reforma à reforma ortográfica. Antes que ela entre em vigor, ela devia ser reformada com urgência. Acho fundamental que os monárquicos participem no sistema político. Os monárquicos não se podem acantonar como se isto não fosse com eles. O sistema político, a chefia de Estado real monárquica não resolve os problemas do país por si. Todos os países monárquicos têm sistemas políticos com defeitos e com problemas. Julgo que é inevitável o sistema democrático em que é representativo. Penso que em Portugal, especialmente em Portugal, as instituições estão extremamente descredibilizadas, mas elas só se reformam através da intervenção das pessoas, dos portugueses, dos cidadãos, e nos monárquicos neste caso. Acho que estarmos a queixar de fora não é tão eficaz quanto nós intervirmos através dos organismos e através das instituições, dos partidos, do que for, participarmos ativamente na transformação do nosso país. Nós somos, Portugal somos portugueses, nós não podemos desligar a realidade portuguesa daquilo que nós todos somos. Portugal é o resultado daquilo que todos nós somos, as nossas competências e incompetências. É fácil estar, como aqueles dois velhotes dos marretas, numa varandinha a dizer mal. Mais difícil é darmos o corpo ao manifesto e sabermos ganhar e perder e irmos à luta por aquilo que acreditamos através das pessoas que existem e que nos disponibilizam o sistema, que apesar de tudo, nos permite, é democrático no sentido em que nos permite a participação, nos permite dizer aquilo que pensamos. Portanto, acho muito importante, reforço esta ideia, os monárquicos, como monárquicos, sempre assumindo que são monárquicos, não como muitos que entram na luta partidária, na luta política e que se esquecem que são monárquicos. Acho que os monárquicos têm que, com a bandeira azul e branca, em todos os partidos, em todas as associações, devem se orgulhar desta pertença, lutar por este objetivo e construir um Portugal melhor e mudar o sistema político, quiçá até, no futuro, tornar possível uma reforma constitucional que permitisse a mudança do regime. Okay. É como diz, é irónico que aquele que nos representa a todos, de facto, representa apenas uma pequena parte da população. Aquela instituição que no fundo que se chama no tal regime, que é o Presidente da República, que seja um fator de acabar por ser um fator de divisão e não agregador, como deveria ser o lugar da chefia de Estado, que essencialmente, no meu ponto de vista simbólica, não executiva, do ponto de vista político. É uma pena, é uma, não,
nota-se perfeitamente, eu penso que é um motivo, também é um motivo de desânimo para os portugueses não poderem contar com uma instituição no topo da pirâmide que nos representa a todos. É o que temos, não é a pessoa que está em causa, não tenho nada especificamente contra o atual Presidente da República, tenho mesmo dele contra os outros todos. Não representa todos. O que está em questão aqui é o sistema. É o sistema, é a instituição, não as pessoas. As pessoas que lá estão provavelmente terão feito aquilo que melhor sabiam, mas representam uma pequena parte dos portugueses e de todo representam o país, de todo representam a história de Portugal, de todo fazem a ponte do passado para o futuro. Descartável em termos de ideias, em termos de ideais, em que é muito difícil uma pessoa com um bom senso e com formação encontrar respostas e caminhos, eu acredito que é extremamente difícil, mas também tem vantagens. Como nunca, nós hoje em dia temos também a possibilidade, através da facilidade hoje em dia dos médias sociais, das redes sociais, da internet, da democratização, vindo até mesmo da transmissão televisiva, nós temos hoje em dia capacidades que não tínhamos antigamente. Sim, isso pode ser. Nós temos que tentar fazer a diferença. Que cada vez mais, eu acho que cada vez mais o desafio que é posto às pessoas não é encontrar informação, é selecionar informação. Ou seja, selecionar informação cada vez mais é o desafio que tem as pessoas, porque a informação existe a rodos e conduz a um enorme rodo. Descobrir boa informação é o desafio que tem hoje em dia, nos tempos modernos, as pessoas. Se nós somos capazes de nos distinguir através da boa informação, através daquilo que é fundamental, fundamentado, que é ponderado, penso que somos capazes de ganhar qualquer coisa nesse sentido. Eu acho que Portugal é português ainda. Nós não podemos a Portugalidade. São 800 anos de história, são 900 anos de história. Portugal está na sua massa, está no povo. É uma ligação institucional, não é uma ligação real. Nós vamos ao terreno e podemos conhecer um Portugal muito mais verdadeiro, muito mais genuíno. Eu acho que Portugal ainda tem muitos portugueses e penso que este retângulo ainda tem um grande futuro pela frente. Temos uma língua espalhada pelo mundo, uma língua muito bonita e temos uma história extraordinária feita por pessoas, tanto quanto com coisas boas e com coisas menos boas, mas ainda somos um projeto que para mim é apaixonante. É com o orgulho que eu educo os meus filhos a ser portugueses e assumirem-se como portugueses, para serem os melhores entre os portugueses, para conseguirem se distinguir entre os portugueses para Portugal. Portanto, eu acredito nisso. A Europa é, neste momento, uma inevitabilidade. E a Europa é muito mais uma formalidade do que uma realidade. É uma formalidade que nos prejudica em grandes aspectos, mas que também nos traz algumas vantagens e temos de saber aproveitá-las.